Rio de Janeiro, os destaques agora com Rodrigo Viga sobre o preço da gasolina, que teve aumento mais uma vez. Acompanhe. A gasolina está mais cara no país pela sexta semana consecutiva. Segundo a ANP, foi uma pequena alta, mas pela sexta semana seguida. Elevação de 0,6%. Na média do país, a gasolina estava sendo vendida na semana encerrada em 19 de novembro a R$ 5,05. Na semana anterior, R$ 5,02. Se a gasolina sobe pela sexta semana, o etanol pela sétima semana consecutiva. Passou de R$ 3,79 para R$ 3,84. O óleo diesel, que é mais caro que gasolina e também que etanol, teve um movimento quase aqui de estabilidade. Segundo especialistas, há explicações para essa alta sucessiva, especialmente da gasolina. O etanol está em período de entre-safra, o produto fica mais caro e, como ele é misturado à gasolina, acaba puxando para cima o preço final do produto. Mas há também, segundo especialistas, muitos postos aproveitando a oportunidade para aumentar margem de lucro e margem de retorno por enxergarem um certo avanço no poder de compra dos brasileiros. Do Rio, Rodrigo Viga.